Mi perdoe, madame, essa transferência vale no ônibus B? Jerônimo! Ah, obrigado, achei que era a próxima parada, Avenida Jerônimo. Sim, um ônibus sem capota, é muito melhor. Chama isso de parada, parece que está dirigindo um tanque. E você aí, rapazinho, você deve estar cansado de brincar nesse balanço o dia todo. Eu vou te dar mais um currãozinho e então vamos voltar para casa e tomar um bom copo de leite e assistir um daqueles desenhos engraçados da TV.